Tô com a Silverado. O cliente reclamou que o limpador dele parou aqui, ó. Olha o defeito aí. Já desmontei. Aí tu vê a escova, aqui ó. A escova tá travada. Aqui ó. Essa aqui ó, ela vai e volta. Agora a negativa, que é a principal, ela vai e fica. Tem que puxar pra baixo, ó lá. A molinha quebrou, tá vendo? Eu vou botar uma molinha nova, vou resolver esse limpador aí, ó. Isso é a Silverado, né? Silverado. Valeu? É o motorzão dela onde fica lá do limpador. Aí tô já... as peças aqui, ó. Isso aqui é da antiga, né? Que é da antiga, você faz essas paradas todas aí, ó. Já dei um passo no coletor, o coletor tá lindo. Esse alternador também aqui do Ford Ka, né? Esse novo Ka que tá dando defeito pra caramba nessa polia aqui, ó, louca. Polia que tá estragando direto, cara. Tá abrindo o bico direto.